Pronto, gente, tá gravando. Já podem colocar nome e turma lá no chat, viu? Bom dia a Ok. todos. Professor Wellington Aqua, para a Escola Erem de Bibiribe. Hoje é 30 de abril de 2021. Aula para os primeiros anos de Física. Tá certo? A partir de segunda-feira, da próxima segunda-feira, vamos ter aula presencial dos primeiros anos, hein? Quem puder assistir presencial, vai para a escola. Ok? Vamos começar, continuando o assunto, né? Hoje teremos o nosso movimento circular uniforme. O nosso tema de hoje é o movimento circular uniforme. Então, movimento circular uniforme. Quem for entrando, coloque nome e turma no chat, hein? Movimento circular uniforme é um movimento que se realiza com velocidade escalar V constante e cuja trajetória é uma circunferência ou um arco de circunferência. Então, é um movimento, uma trajetória circular, ok? Nós temos como, por exemplo, a Terra, que ela gira, certo? A Terra se movimentando, e que ela realiza um movimento circular. Eu tenho aqui um satélite que gira também junto com a Terra e faz esse movimento circular. Ok? Pela Terra, a gente vai saber mais ou menos o que é um período, o que é uma frequência. Vamos continuar aqui o assunto. No MCU, aí você, com aqui danado, eu permiti aqui, eu nem vi direito, é o quê? Eu permiti alguém, mas eu não vi o nome direito, é por isso que está permitindo. Então, ó, no MCU, no movimento circular, MCU, movimento circular uniforme. A velocidade vetorial tem módulo constante, mas varia em direção e sentido. Aí você faz aquela pergunta. Movimento uniforme, a velocidade não varia. E agora o professor Aqua está dizendo que a velocidade varia. Presta atenção. Ela varia em direção e sentido, que a gente vai ver mais na frente. Tá certo? A velocidade constante, mas ela varia em direção e sentido. Mas o módulo, o valor dela é constante. A aceleração do movimento é uma aceleração centrípeta, sendo o seu módulo a aceleração centrípeta é velocidade ao quadrado dividido pelo raio. Deixa eu ver uma figura aqui. Então, tem aqui, ó. Vou ver uma figura para ficar melhor para a gente mostrar isso. Pronto. Então,
é o raio da circunferência. Tá, aqui eu tenho uma circunferência. A medida do centro para a circunferência é chamada de raio, tá certo? Que é esse R aqui, ó. É o raio da circunferência. É essa medida que vai do centro até a circunferência. É o raio, a gente chama de raio. E V é a velocidade. Então, aqui eu tenho o centro, tá certo? Esse C, que é o centro. Deixa eu. Então, vá lembrando, R é o raio da circunferência e V é a velocidade. Pronto, vou ter aqui um desenho maior para melhorar aqui a nossa visualização. Então, aqui, ó, eu tenho uma circunferência, tenho o centro da circunferência. Eu tenho uma aceleração, só que essa aceleração é para o centro. Essa aceleração, ela é voltada para o centro. Então, o nome é aceleração centrípeta. Aceleração voltada para o centro, aceleração centrípeta. Então, no caso, isso aqui, ó, é aceleração vetorial centrípeta. Do ponto A. Veja que ela estava para cá, ó. Esse ponto é o ponto A. Tá certo? E eu tenho uma velocidade VA. Aqui, ó. Uma velocidade vetorial. Então, estou aqui em movimento, né? Está em movimento. Neste ponto aqui, veja a velocidade, ó. A velocidade, ela tangencia. Tangencia aqui, ó. Uma reta que tangencia toca aqui, ó. Na circunferência, tá certo? A gente fala tangencia. Então, aqui, ó. A velocidade tá aqui. E a aceleração tá para cá. Tá em direção ao centro. Tá em direção ao centro, é a aceleração centrípeta. Certo? Do ponto A. Aí você vai me dizer por que varia. Veja, varia em direções e sentido. Então, aí lá vem ela. Aí eu quero nesse ponto aqui, como é que está a velocidade? A velocidade é tangência aqui, ó. Certo? A velocidade no ponto B. Estava aqui, aí também está no ponto B. Veja a posição da velocidade agora, vetorialmente. Tá para lá, tá certo? E a aceleração centrípeta aponta para o centro. A aceleração aponta para o centro. Veja, ela estava apontando assim, nessa posição, mas agora está apontando assim, mas sempre aponta para o centro. Então, aqui é o quê? A aceleração centrípeta vetorial no ponto B. Aqui é B, tá? Apontando para o centro. E essa medida daqui para cá é o raio. Professor, e essa medida daqui para cá? É o raio. E essa medida daqui para cá? É o raio. O raio é a distância do centro para a circunferência. Então, veja. O módulo, o valor, tá certo? O módulo do vetor A, da velocidade no ponto A, é igual ao módulo da velocidade no ponto B, que é igual ao próprio valor. Então, eu posso dizer que a velocidade aqui, é a mesma velocidade aqui, o módulo da velocidade, o valor, tá certo? Aí eu não estou falando sobre direção nem sentido. O que varia é o sentido. É por isso que a gente chama movimento uniforme, mas com essa certa variação que tem na aceleração. Porque a aceleração, ela sempre está apontada para o
Centro. Então, aqui ela está apontada para cá, aqui ela está apontada para cá, depende da posição. Os elementos do MCU, elementos do movimento circular uniforme. Dois elementos muito importantes do movimento circular uniforme é o período e a frequência. Você tem que saber o que danado é período e o que danado é frequência, que são muito elementos muito importantes do movimento circular uniforme. Então, o MCU, o movimento circular uniforme, é um movimento periódico. Periódico, ele, a cada dado tempo, ele volta. Certo? Ele é repetitivo. É um movimento periódico. Movimento circular. Certo? Circular periódico. O intervalo de tempo decorrido em cada volta completa. O intervalo de tempo decorrido em cada volta completa de um móvel que realiza o movimento circular uniforme é chamado de período. E é indicado pela letra T maiúsculo. Então, veja. Aí, Aqua, dê um exemplo aí para cair a ficha. Então, veja. Eu tenho a Terra, o planeta Terra. Ela dá uma volta. E vai sempre dar essa volta, depois faz de novo, depois faz de novo. Tá certo? Então, cada volta dela, tá certo? Eu tenho tempo. Ela vai dar uma volta completa. Uma volta completa. Se eu pedisse a vocês qual o tempo que ela dá essa volta completa, você ia me dizer 24 horas. Tá certo? Então, eu posso dizer que o quê? É o intervalo de tempo decorrido em cada volta completa. Então, qual é o período? Se fosse em relação à Terra, o período é de 24 horas. O período é de 24 horas. Ok? Então, continuando. Deixa eu ver aqui. Pronto. Aqui está com alguns problemas técnicos, mas a gente está desenrolando, tá certo? Pronto, continuando. As unidades são segundo, representado pela letra S, minuto, min, tá certo? MN, hora, H, etc. Tá certo? Essas unidades de tempo. O número de voltas na unidade de tempo recebe o nome de frequência e ela é indicada pela letra F. Então, a frequência, certo? É o número de voltas de ciclos, de períodos, num dado intervalo de tempo. Ok? O que é que eu estou notando?
A frequência é o inverso do período. A frequência, as unidades de frequência eu posso dar em hertz, tá certo? Que é o hertz, significa ciclos por segundo. Quantas voltas ele dá a cada segundo, tá certo? Aí o nome é hertz e a abreviatura é Hz. Se fosse por um minuto, aí a gente chama RPM, rotações por minuto. Tá certo? RPM significa quantas rotações ele dá em um minuto. Hz, quantas rotações, quantos ciclos ele dá em um segundo. RPM era um conjunto que eu ficar rapidamente, né? Loira gelada, vem me contar. Deixa pra lá. Vamos continuar. RPM significa rotações por minuto. Eu peguei alguns outros slides ali para ver se cai mais da ficha de vocês. Tá certo? Então, eu tenho aqui uma circunferência. Este ponto aqui eu vou chamar de origem. Tá certo? Houve um deslocamento. Tá certo? Esse material na circunferência. Ele se deslocou, ele agora está aqui. No momento que ele se deslocou, olha, veja. Veja o que ocorreu aqui, ó. Tem esse ângulo, essa abertura aqui, ó. Essa abertura a gente chama de ângulo horário. Ou também a gente chama de fase. É essa abertura aqui, ele estava aqui, agora está aqui. Esse S continua sendo o espaço percorrido. Daqui até aqui, tá certo? E aí formou-se esse ângulo horário, que também é chamado de fase, essa abertura. Essa medida daqui para cá é R, é o raio. Essa medida daqui para cá é R, é o raio. Essa medida daqui para cá é R, é o raio. Como eu falei, o raio vai do centro, é a medida do centro até a circunferência, certo? Aqui é o raio, aqui é o raio. Lembrando que de um lado a outro a gente chama de diâmetro. Diâmetro é o dobro do raio, tá certo? Então, ó, se eu quisesse saber essa fase, que também é chamado esse ângulo horário, tá certo? Que é representado por essa letra grega, φ. Na letra grega, φ, φ, tá certo? É igual a. O que é φ? É igual a essa medida, esse espaço percorrido aqui na circunferência, dividido pelo raio, por essa medida aqui, ó. Este φ é dado em radiano. Radiano, radiano. Eu já vi marciano. Radiano é marciano. Tem nada a ver, viu? Olha a jogada. Vocês devem ter visto isso no nono ano, mas que não viu. Vai ver agora. Ó. Uma volta completa é 360 graus. Certo? Uma volta completa é 360 graus. Então, daqui para cá é 90 graus, daqui para cá 180 graus, daqui para cá 270 graus, e daqui para cá 370 graus, em grau. Agora, isso aqui eu posso, a medida, eu posso dar em radiano. Quando eu digo em radiano, significa que uma volta completa é igual a 2π radiano.
Se uma volta completa é 2π de ano, então daqui para cá, que é a metade, seria quanto? Pi radiano, a metade. Certo? A metade de 2π é pi. Professor, se estivesse aqui, era pi sobre 2 radiano. Certo? Então, voltemos. Então, daqui para cá é o raio. Esse é o espaço percorrido aqui, ó, na circunferência, tá certo? E esse φ é esse ângulo aqui, essa abertura aqui, que é dado por esse espaço dividido pelo raio. Vamos ver mais. Velocidade angular média. Velocidade angular média. Veja, a gente viu aquela velocidade V, tá certo? E agora a gente vai ver uma outra velocidade que aparece aí. A velocidade angular, tá certo? Essa velocidade angular, que é W, M, ou ômega, a gente pode chamar isso aqui de ômega. É uma letra grega, tá? Ômega. Que é um W, eu faço um W, mas ômega. Ômega, né? Esse ômega, a letra grega ômega, significa a velocidade angular média, tá certo? Essa velocidade angular média é a variação de φ dividido pelo tempo. Variação. Ah, já sei. É final menos inicial. Variação do tempo, então, é o tempo final menos o tempo inicial. E a variação do φ é o φ final menos o φ inicial. Que danada é isso aqui, ó? Então, ó, eu tenho a primeira posição aqui, ó. Essa posição seria a posição 1. Seria o meu S0, tá certo? Minha posição inicial. Essa posição inicial, eu tenho um ângulo aqui, ó. Um ângulo inicial. Eu chamo de φ inicial. Tá certo? Aí, nesse ponto aqui, eu tenho outro ângulo, ó. É o que vem daqui até aqui, ó. Ele tá aqui, fica melhor. É o mesmo. Certo? Daqui até aqui. Ângulo inicial, aí aumentou. Ângulo final. Esse aqui é o quê? O meu pi final. Meu ângulo final. Então, quem é o delta? Eu pego o final e tiro o inicial. E sobrou esse aqui. Esse aqui é o quê? A variação de φ. A variação da fase. Estava aqui na fase 1, inicial. Foi para a fase 2, final. Qual foi a variação de fase? Eu estou na 2 e tiro a 1. Então, quando eu corto isso aqui, só sobe isso aqui. Essa é a variação, que é o meu delta φ. Certo? Aqui continua sendo um raio. Está aqui. Ok? Está aqui também. Aqui é a origem. Certo? Esse S1 é esse espaço aqui, ó. O espaço nesse ponto. E o F2 é o espaço nesse ponto. Certo? Se eu quisesse a variação do espaço, aí você pegava F2 e cortava o F1.
Um S2 menos S1. O que sobrasse era a variação no espaço. Essa aqui, esse ômega, esse Wzinho aí com M, é a velocidade angular. A velocidade angular, ela é dada em radianos por segundo. Onde radiano é uma volta completa igual a 2 pi. Que é bom lembrar aqui, ó. Quem é a frequência? A frequência é a quantidade de voltas dividido pelo tempo. O que é que eu estou notando aqui? A frequência é o inverso do período. Então, se eu tiver o período e tiver a frequência, é só eu colocar 1 sobre o valor que eu acho uma frequência. Se eu tiver o período, eu pego o período é 1 sobre A. Um é o inverso do outro. A frequência é dada em hertz, que é o número de ciclos por segundo. E o período é dado em segundo. Tá certo? É quanto tempo é para ele dar uma volta completa, tá certo? Completar um ciclo. Qual o tempo? Aí é o período. Então, vamos ver se cai a ficha, né? Um móvel. Aqui o móvel, tá? Móvel, tem aqui a velocidade dele, ó. Então, tá certo? Velocidade. Um móvel em MCU, em movimento circular uniforme, tá certo? Então, ele está nesse movimento, ó. Está se movimentando assim, ó. Realiza uma volta. Aqui ele deu uma volta. Realiza uma volta a cada 0,2 segundos. Cada volta ele faz em 0,2 segundos. Determine o seu período e determine a sua frequência, né? A questão já é para ver se cai a ficha. Um móvel realiza em movimento circular. Movimento circular, mesma velocidade. Uniforme. Uma volta a cada 0,2 segundos. Determine o seu período e determine a sua frequência. Veja, quando ele falar uma volta, é o próprio período. Tá certo? O período é o tempo que dá em uma volta. Quando ele completa um ciclo. Então, a Terra dá uma volta completa em 24 horas. Uma volta completa em 24 horas. Então, qual é o período? 24 horas. Neste caso aqui, vamos ver. Vamos passar para frente, hein? Ah, vamos. Estou botando a resposta, vendo a resposta em live, que aí eu mando para vocês depois. Então, letra A. O tempo gasto para realizar uma volta é de 0,2 segundos. Logo, o seu período é 0,2 segundos. Por quê? Porque o período é o tempo para dar uma volta. Então, já mata a questão. E a letra B. Se o móvel completa uma volta em 0,2 segundos, em que
uma unidade de tempo, ele completará 5 voltas. Veja, 0,2 segundos, tá certo? Não é 1 segundo. A frequência em hertz, é dada em ciclos a cada segundo. Então, para ele completar 1 segundo, ele vai fazer o quê, ó? 0,2, uma volta. Mais 0,2, outra volta. Mais 0,2, outra volta. Mais 0,2 segundos, outra volta. Mais 0,2 segundos, outra volta. Veja. 2, 4, 6, 8, 10. Vai 1. Bota aqui, ó. Então, 1 segundo. Quando chegou a 1 segundo, quantas voltas ele deu? 1, 2, 3, 4, 5. Então, ele fez. Portanto, sua frequência é de 5 voltas por segundo. A frequência é de 5 hertz, que é volta por segundo. Ok? Deixa eu ver aqui. Vamos fazer, antes de eu passar para outra, vamos fazer pela fórmula. Eita, professor, tem um jeito mais? Tem, ó. Frequência, eu disse que é o inverso do período, né? Frequência é o inverso do período e período é o inverso da frequência. Então, aqui daria o quê? Qual o período? 0,2. Tá certo? Eu queria tirar esse 0,2 daí. Como é que eu posso fazer? Ah, eu posso multiplicar por 10 em cima, posso multiplicar por 10 embaixo. Tá certo? A fração não se altera, tá certo? Continua a mesma. 1 vezes 10, 10. 0,2 vezes 10 dá 2. Essa fração é equivalente a essa. Mas agora matou. 10 dividido por 2 dá 5. Ok? 5. A frequência em hertz. Ok? Vamos para frente. Eu falei, né? Tem essa relação aí, ó. Frequência é o inverso do período. E o período é o inverso da frequência. Memorize isso aí. Frequência é o inverso do período. E o período é o inverso da frequência. Aqui tem algumas equações que você pode usar do movimento circular, MCU, movimento circular uniforme. Período inverso da frequência, velocidade 2 vezes π vezes o raio, dividido pelo período, ou velocidade igual a 2 vezes π vezes o raio, vezes a frequência. A velocidade angular que a gente viu naquele outro slide, certo? Delta teta sobre delta t, ou 2π sobre t. A velocidade. Velocidade é igual a velocidade angular vezes o raio. A aceleração centrípeta é a velocidade ao quadrado dividido pelo raio. As funções horárias linear, certo? É a sorvete, né? Que a gente viu na a sorvete.
O espaço final é o espaço inicial mais a velocidade vezes o tempo. Velocidade linear, né? Velocidade linear. Velocidade angular é o ômega ou W, certo? Velocidade linear e velocidade angular, tá certo? E esse é aquele phi, né? Ou fase, que a gente viu no slide anterior. Fase é igual a fase inicial mais velocidade angular vezes o tempo. Isso aqui é a função horária angular. E se for linear, S é igual a S, espaço final é igual ao espaço inicial mais velocidade linear vezes o tempo. Vamos fazer mais para cair a ficha, né? Uma roda gira com uma frequência de 1.200 RPM. A qual que é RPM? Rotações por minuto. Significa que ela gira 1.200 vezes a cada minuto. Tá certo? A frequência e o período são, respectivamente, 1.200 RPM, 1.200 Hz, 0,05 segundos, será 60 Hz em 1 minuto, letra B, 20 Hz, 0,05 segundos, letra C, 20 Hz e 0,05 segundos, ou letra E, 12 Hz. E 0,08 segundos. Veja, esse letra A, tá certo? Já não pode ser. Por que, Aqua? Porque aqui, 1.200 RPM, aqui é minuto. E aqui, Hz é dado em segundo. Tá certo? Então, vamos ver. Será que poderia ser esse A? Aí, ó. Já peguei slide pronto, porque depois eu vou mandar para vocês, tá certo? No Google Classroom. Mandar as resoluções. Então, ó, a frequência, ele deu 1.200 RPM. Rotações por minuto. Mas eu sei que Hz é rotações por segundo. Então, o que é que eu faço? Pego o valor e divido por 60. Estava em minuto. E agora está em segundo. Tá certo? Eu passei de minuto para segundo. Divide 60 por 1.200 voltas em 1 minuto. Aí eu divido por 60, eu acho a quantidade de voltas por segundo. Então dá 20 voltas em 1 segundo. 20 voltas em 1 segundo. Então é. É em segundo. Em RPM, é em minuto. E o período? Eu falei que o período é o inverso da frequência. Eu achei a frequência, que é 20. Então, o período é só fazer o quê? Tá em barulho, baixo dedo no microfone. 1 sobre 20. Certo? 1 sobre 20 dá quanto? 0,05 segundos. Então, a resposta é a letra C. Vamos olhar lá a pergunta. Então, a resposta é a letra C. A frequência 20 Hz e o período 0,05 segundos.
Vamos ver mais uma. Aí fechar. A cadeira de uma roda gigante que realiza um MCU. MCU é movimento circular uniforme. Completa um terço de volta em 20 segundos. Veja, ele não completou uma volta. Ele, um terço de volta, a terça parte de uma volta, ele faz em 20 segundos. Considere π igual a 3. Muito importante aqui, ó. Considere π igual a 3. Porque π é aproximadamente 3,14. Tá certo? Professor, por que aproximadamente? Porque não é 3,14. É um número irracional. Então, ele como se fosse, não tem fim, não dá um valor exato. É aproximadamente 3,14. Aí no Enem, aí ele diz, olha, considere π 3,14, considere π 3,1, considere π 3, considere π, porque a resposta não muda muito se você mudar isso aqui, tá certo? Dependendo da questão em si, né? Então, considere π 3. Ele manda eu considerar π 3. Tá certo? Determine o período de rotação da cadeira, a frequência em Hz e em RPM. Ele quer a frequência tanto em Hz, que é por segundo, e RPM, que é rotações por minuto. E qual a velocidade angular da cadeira, tá certo? A cadeira de uma roda gigante que realiza um movimento circular uniforme, completa um terço de volta em 20 segundos. Não é uma volta, um terço de volta em 20 segundos. Ele quer o período de rotação da cadeira, a frequência em Hz e em RPM e a velocidade angular da cadeira. Então, vamos ver. Ele quer o período. Um terço de volta, 20 segundos. Então, uma volta, veja, uma volta, ele diz que um terço de volta, tá certo? Vamos dizer que é mais ou menos aqui, ó, daqui para cá. Um terço de volta, ele gastou 20 segundos. O período é uma volta completa. É quando completa um ciclo, tá certo? O período é o tempo quando ele termina um ciclo. Ele volta para recomeçar. É o período. Se ele for um terço 20, então, se eu quiser que ele complete o tempo, que é um período que é completo, eu multiplico isso aqui por 3. É isso? 20, depois mais 20, e depois mais 20 segundos. Ok? Então, se eu descobrir que daqui para aqui ele gastou 20 segundos, então o período, que é uma volta completa, ele vai gastar 60 segundos. Ok? E é 3 vezes mais para chegar no ponto onde eu quero, que é uma volta completa. Um período é uma volta completa. Então, letra A, beleza. Resposta, letra A, 60 segundos. Letra B. Se eu achei o período, eu acho a frequência. Por quê? Porque a frequência é o inverso do período. Então, toda vez que eu tiver o período, eu sei que a frequência é 1 sobre T. Então, eu pego esse T e substituo pelo valor que eu achei. Então, o que ele fez? Ó. 1 sobre 60, que ele já achou aqui. Ó. Tá certo?
1 sobre 60. Mas aí deu bronca, por quê? Porque ele quer em RPM, rotações por minuto. E aqui eu ia descobrir o que em segundos, né? Em hertz. O que é que eu faço para ser em hertz, que é segundo, para minuto, rotação por minuto? Multiplico por 60. Aí o que aconteceu? Estava 1 sobre 60 e eu multipliquei por 60. Aí eu corto 60 com 60, vai ficar 1. Então dá uma rotação por minuto, a frequência, tá certo? Em rotações por minuto. E a letra C, ele quer o quê? A velocidade angular. É isso? Deixa eu ver aqui. A velocidade angular da cadeira. É o nosso ômega, o nosso W lá, certo? A velocidade angular da cadeira. Então, a velocidade angular da cadeira é o quê? Velocidade 2π sobre período. A velocidade angular é 2 vezes π dividido pelo período. Quem é o π? Ele disse que era 3, ó. Ele deu lá, né? Considere π igual a 3. Então você faz 2 vezes 3. 2 vezes 3, que é o π, e o período 60. Então vai dar o quê? 2 vezes 3, 6, dividido por 60. Vai dar 6 dividido por 60. 6 dividido por 60 dá quanto? 0,1. 0,1 quê? Radianos por segundo. Tá certo? Pronto, é 11 horas. Saúde para todos, espero que estejam bem. Segunda-feira, para quem pode assistir aula presencial, já estaremos juntos, viu, na próxima segunda-feira. Bote o nome, turma, no chat. E hoje Beleza. é, vamos lembrar, 30 de abril de 2021. Professor Wellington Aqua, para a escola Erem de Bibiribe. Para os primeiros anos de física. Ok? Tenha um bom final de semana, fique com Deus. E até segunda-feira para quem assistir presencial. E quem não pode, estamos aqui online também. Tá certo? Opa, lembrando, para quem ainda está aí, sexta-feira a apresentação dos seminários do Dia Mundial da Água, valendo no mínimo 4 pontos para o segundo bimestre. Ok? Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos nós. Obrigado, Caroline, Adriele, Aline, Raizá, Tamires. Pronto. Vamos sair agora. Bota o nome no chat, quem não botou ainda, porque quando eu fechar aqui, está gravando, aí não vai gravar mais também o nome lá na. Tá certo? Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos vocês aí. Deus, Deus, Deus.